licença, então, sou a Maria Clara. E eu sou o pai da Maria Clara. E hoje estamos aqui em mais um Escape do Roblox, não é isso, papai? É isso aí, dessa vez nós vamos escapar da Barbie malvada. Nós estamos aqui na casa da Barbie, que se chama Dream House, não é isso, filha? Dream House, é. E se você quer ver esse vídeo, já deixa seu like, se inscreva no canal e bora lá. Ah, filha, aqui, ó, isso aqui, ó, se você clicar no Morph, ó, tá vendo o botãozinho Morph? Você pode jogar como o Skib, que eu não sei o que é isso. Posso jogar de privada, pra mim é privada, Skib eu não sei o que é. Posso jogar de caixa de som. Posso jogar de cameraman. Ai, a câmera meio grande. É, mas esse daqui tem que pagar. Tem que pagar? Ah, os de baixo, o Titã e a Barbie. Bom, saímos aqui, parece que numa cadeia, tem um preso tentando fugir, a Barbie do mal aqui, e vamos começar subindo pelo beliche. Ventilação básico. Opa, vambora. Saímos pela ventilação, tem ali um cadeado fechado. Dentro da ventilação, opa, uma saída. Caímos aonde? Ah, Dreamland. Ah, a porta da Dreamland. Não é Dream House, é Dreamland. Já entrou, filha? Aham. Você tem que fazer isso para outro fim, vai ser... Nós vamos ficar aqui presos para sempre, alguma coisa assim. Não entendi foi nada. Gente, aqui, eu tô passando aqui por umas coisas estranhas. A gente passou por uma escova, agora pela peruca da Barbie, o batom da Barbie, a escova de cabelo da Barbie. Oxi. Que lugar é esse? Isso aqui parece o armário dela de fazer cabelo. É, né? Isso que eu ia falar, tipo a penteadeira. Isso, a penteadeira. Estamos na penteadeira da Barbie, ó. Bom, pelo que eu tô vendo aqui, não pode pisar. Pisei. Ai! Não acredito! Voltei lá pra cadeia, tá acreditando nisso? Por quê? Oxe, tu não pegou o checkpoint. Onde é que fica esse checkpoint que eu não peguei? É esse negocinho ali no chão. Que isso? Peguei sim, Maria. Não pegou, não. Nossa senhora. Voltei tudo. Bora, filha. Pisei no 5 agora, vambora. Ixi, teleportei pra algum lugar. Também. Cuidado, este piso parece escorregadio. Ixi. Ai, ai, já morri. Ai, não, não! Não! Tô indo, hein? Tô indo, hein? Uhul, passei, cadê? É pra cá? Saída? Ai! Não acredito que eu caí na armadilha, filha. Não vai pro lado direito, porque do lado direito parece que tem um piso, mas não tem. Uma margem ninja. Pra cá é de mentira, ó. Vai, eu vou pisar no... Vou lá procurar o checkpoint, eu não sou bobo. Achei o checkpoint, filha. Tô na fase 7, você, filha? Tô na 6. Tem que virar pra direita, hein? Pra esquerda, quer dizer. Pra direita tem uma porta de saída, mas é enganação. Estamos dentro da Dreamland. E a casa não é a casa dos sonhos, não, gente. Vai. Ixi. E passei mais um checkpoint. Vem, vem, vem. O que é isso aqui? Minha filha, você me empurrou, sabia? Como é que é o esquema aqui? Não pode pisar em qualquer lugar? Só ter que... Adivinhar? Adivinhar. Ah, então fui seguir você e me dei bem. Eu acho que isso aqui é glitter, né? Glitter do mal. Pra mim isso aí é um glitter ácido. Agora é o tabuleiro de dama. Tá fácil, hein? Gente, a gente tá em cima de uma rua cheia de facas. Nossa, é alguma coisa de cozinha. Ai, tamo na cozinha agora. Olha o checkpoint. Ih, não é checkpoint, não. Estamos na cozinha agora, passando por cima das pizzas, dos donuts. E tá a manteiga derretida toda no chão aqui, ó. Doida pra matar a gente. Oxe, pai, você me matou. Ih, não sei o que aconteceu aqui. Uf, dentro da pia. Maria Clara caiu dentro da pia. Vem, Maria, você é uma pia. Maria Clara virar louça. Já morreu duas vezes, né, Maria Clara? Ah! Queimou na água quente, Maria. Passamos pela pia e a Barbie do mal está aqui. Oh, não! Ela pegou a gente, bloqueou, prendeu a porta. Pô, não consigo ler, gente. Oh, não, ela pegou a gente e bloqueou a porta. Deve haver outra saída. Aqui, a Barbie fechou essa porta aqui. Uma Barbie é chique, ela usa All Star do Roblox. Eita! Barbie mata, filha. Aqui. Só encostei na faca, ó. Bom, a saída deve ser essa aqui, ó. Gente, estamos dentro do esgoto agora. Acabei de ver que a gente entrou pelo esgoto. Por isso tá fedorento aqui.
Ixi, tá cheio de bug esse jogo, meu Deus. Ossos de galinha, espero que seja de galinha, né? Pai, tô na fase 26, tô te esperando. Ah, você é desesperado, viu? Passa, morre. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Chão com ácido verde. Ixi. Maria Clara já morreu, eu passei. Ixi, morri também. Ixi, cadê? É o cantinho, filha. Ixi, não dá pra passar aqui nesse cantinho, não. Tem que passar bem aqui no cantinho, ó. Fase 28, esperando a Maria. Agora, hein? Tô achando que isso aqui é furado, hein? É, corre, hein, Maria? Não, é tranquilo. Estamos dentro do esgoto ainda agora. Uns latões de lixo tóxico aqui, ó. Cheio de lixo radioativo, gente. Essa casa da Barbie, hein? Ih, difícil isso aqui, hein? Que fase você tá? Me espera, hein? Tô na 29. Tô na 28, mas eu caí dentro do buraco ali agora. Ai, caí de novo. Caraca. Bom, estamos na parte aqui interna ainda do jogo. Essa parte aqui é onde escondem o lixo radioativo da casa da Barbie. Será que a Barbie faz bombas atômicas, gente? Tá aparecendo, hein? Porque ela esconde um monte de lixo radioativo aqui. Pronto, pisei no checkpoint. Vixe, morri. Eu morri também. Mas tá bom, tá pertinho, não tem problema. Tá, eu vou primeiro. Tá, vai, primeiro as damas. Agora é minha vez. Corri, vai, agora você de novo. Passei. O negócio não é fácil, que você tem que pular no... Passei também, checkpoint. Que é isso aqui? Não sei, mas eu sei que não vai pra baixo. Ai, tem body. Tem que ser rápido, né? Ih, não tá subindo. Ah, acho que tem que pular. Ih, não, tem que pular não. Ai, lá que é a pró. Agora tá numa esteira de aeroporto. Ih, ó, tem um fatiador do outro lado, filha. Fase 31. Ah, tá molinho. Ah, é muito fácil, cara. Que isso? A gente já tá quase acabando, eu acho. É, eu vi uma pessoa na fase 33 ali. Acabamos. Quê? Não tem nem a final? Eu não entendi esse jogo. Você acabou o capítulo 1. Gente, que jogo horroroso. Que jogo ruim. Não tem nenhum final, cara. Poxa, fiquei triste, hein? Então é isso, pessoal. Nós terminamos. O jogo é ruim. Não joguem esse jogo. Vejam o vídeo pra não jogar esse jogo. Então é isso, pessoal. Chegamos ao final de mais um Escape. Só do capítulo 1. Não tem capítulo 2. Tá dizendo aqui que se tiver 100 likes, vai ter capítulo 2. Mas o jogo é muito ruim. Tem 33 estágios. O jogo é fácil. Não tem nada de novo. Entendeu? Conseguimos escapar, pelo menos da primeira parte aqui do capítulo 1 aqui da Barbie. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e... até o próximo vídeo. Tchau!